Ele é o fundador da Jungle Keepers, que hoje protege mais de 50.000 acres de habitat ameaçado. E Paul é um dos seres humanos mais incríveis que eu já conheci. Espero viajar com ele na selva da Amazônia um dia, porque aos seus olhos vi uma verdade que só pode ser descoberta diretamente passando um tempo entre a imensidão e o poder da natureza em seu mais puro. Este é o podcast Lex Fridman. Para apoiar, confira nossos patrocinadores na descrição. E agora, queridos amigos, aqui está Paul Hosley.